I want you to breathe all this in, breathe all this in. Beleza, pessoal? Sejam todos bem-vindos no canal QRA Magrão Game. Sejam todos bem-vindos, visitantes e inscritos. Estou com meu caminhão ancorado aí nesse posto e é meio longe da minha casa, tive que vir de busão. Então tô no busão aqui, vou estar descendo lá para estar apresentando aí. Aí tá as pessoas aí, ó. Tá um rapaz aqui, ó, segurando a bolsa, deve ter dinheiro, hein? Vamos aqui. Tá, ô, querida, obrigado aí pela carona aí, tá, mano. Já tô vendo aqui a Rodotrem da guerra, sensacional. Já tô vendo a criança aqui, ó. Tanque Rotamil. Tanque personalizado aqui da Acto, já sabe qual o caminhão que é, né? Tá aí, pessoal, mais um mod pra vocês aí no canal QRA Magrão Game. É Mercedes Axos 2563, lindo, chonado. Aí eu fico emocionado demais, juntamente aí com essas rodas sensacionais aí, Orno. E juntamente também aí com o Rodotrem Vinilona Samsung, sensacional, hein? Antes de mais nada, pessoal, para estar apresentando aí o Mercedes para vocês, se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal, já deixa aquele like, aquela voadora com os dois pés aí no like. Se puder estar compartilhando este vídeo com os amigos, melhor canal de mods ETS2 QRA Magrão Game, sensacional. Queria estar pedindo aí para vocês visitarem o canal do parceiro Lip Game e do parceiro Marim 042. São dois parceiraços aí, juntamente com o canal do Bolacha Vídeos. Vou estar apresentando aí, pessoal, esse show de bola de caminhão aí, esse show de bola aí do Mercedão Axos 2563. Vou estar falando já os opcionais aí que vocês estão vendo aí, antena PX. Tá lá o Max Clima, que não pode faltar. Os faróis aí, pessoal, máscara negra, sensacionais, máscara negra nos faróis aí. Como vocês viram no detalhe aqui, ó, personalizado aí, ó, o tanque Actros, tanque reserva aí, Rota 1000. Pessoal, essa skin Inovar faz parte do mapa EA 4.6, ok? Então vou estar deixando também aí no link da descrição o mapa, que essa skin tem mais várias outras skins aí. Quem joga sabe aí.
Lameiro aí, Deus no comando sempre. Esses pneus aí, pessoal, já vem nele. É só escolher lá essa opção de pneus. Eu optei para estar escolhendo as rodas Speedline pretas aí, sensacionais. Urno, aí urno. Então é isso aí, pessoal. Um sensacional mods. Esse caminhão mod, esse mod, o proprietário dele se chama Rena Games. Vou estar direcionando aí, nada mais justo, o link para dar ordem para o canal do Rena Games, pessoal. Todos os créditos aí, a Rena Games. Sensacional conjunto aí. É isso aí. Sem mais delongas, vou ficando por aqui. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Taca aquela voadora no like aí. Tamo junto, misturado. Que já Magão Game, fique com Deus. Fui.